E a Embratur quer atrair turistas dos países vizinhos, divulgando a natureza, a gastronomia, a cultura e a simpatia do brasileiro. A campanha, direcionada à América Latina, exalta o clima festivo do verão brasileiro. Mais de 1 milhão de passagens aéreas já foram compradas por turistas estrangeiros com destino ao Brasil neste verão. A Embratur quer ampliar este número e faz um convite aos viajantes argentinos, panamenhos, peruanos, chilenos. Vem viver o calor do Brasil. Esse pessoal é em torno de mais quase 50% dos turistas estrangeiros que vêm para o Brasil. Nós estamos saindo na vanguarda nessa recuperação econômica no período pós-pandemia. O objetivo é consolidar o nosso país como destino sul-americano mais completo em termos de atrações. A campanha já está no exterior pela TV, jornal e internet. Praia, sol, floresta, festa, aventura, todos esses cenários estão presentes na campanha do governo, que também evidencia a animação e a receptividade do brasileiro. Tudo que você quiser hoje o Brasil tem. Porque nós oferecemos um país maravilhoso, um país com as praias belíssimas. Vai Porto de Galinhas, Jericoacoara, você vai no Jalapão, você vai em Bonito, no Mato Grosso do Sul, você vai em Barcelos, lá no Rio Negro. A argentina Andréa sempre sonhou em conhecer o Brasil. Animada, conta que vai passar o Réveillon no Rio de Janeiro e já tem um roteiro pronto para cada dia de férias. As praias são muito mais chamativas. O litoral brasileiro tem praias mais convidativas, mais quentes. Então quero curtir um pouco as praias do Rio, mas também conhecer a famosa festa de Réveillon que acontece no Rio de Janeiro. Depois vou visitar a cidade e explorar sua arquitetura. Tenho interesse em conhecer os lugares e um pouco de toda a cultura carioca, que acho super interessante, super alegre. Um pouco de toda a cultura carioca que me parece super interessante e super alegre.